Olá pessoal, estamos aí para mais um vlog. Estamos aí no autocarro. Ai, que horrível! Faz mal! Branquinha, ela está linda, esta saia e as minhas sapatilhas preferidas do mundo. E pronto, meti este lenço, só que não está calor nenhum para eu usar esta roupa. Mas, as always, a Joana nunca aceita no tempo. Olhem, esta rapariga é uma das únicas simpáticas de tomar. É verdade. Porque aquelas ali também, mas os da Rocha são... Aquelas da Rocha, tu conheces aquelas ali na Rocha? São umas antipáticas. São umas antipáticas. Só apetece levar com a câmara na cabeça. Temos aqui as... Isto é um direto ou é uma videochamada? Videochamada. Ah, é uma vida. Hello, beauties! Sou eu! O Bernardo! Estamos aí no autocarro, são... Olá, beauties! A sério? 3 da tarde e acabámos de comer. Paramos só aqui tipo 10 minutos neste parque e é muito bonito, como vocês já conseguiram ver. E agora acho que vamos passar no museu. Hoje não vamos fazer muita coisa, vamos só tipo ver as coisas e assim. E depois vamos para o hotel e fazemos a festa lá. E pronto, é isso. Já estive a tirar umas fotografias. Depois é só seguirem-me no Instagram que elas vão estar lá de certeza absoluta. E é isso, malta. Madrid, na minha opinião, é muito mais bonito que Sevilha. E pronto. Até já. Beijinhos. Juro, parece tipo o bem material do chinês. A sério. Só não cheira a chinês mesmo, porque tipo, e quanto é que isto custa? 60 euros. Olá malta, bem, as 40 pessoas ou 50 já chegaram ao hotel. Estamos aí. Eu acho que este hotel tem muito melhores condições do que o nosso ano passado, honestamente. O ano passado tinha aqui 3 estrelas também. A comida que eu acho não vai ser lá muito boa, mas os chineses. Os espanhóis não sabem cozinhar, portanto.
mas pronto, já fomos jantar. Eu não vos mostrei porque não apeteceu, mas nós comemos tipo dois pratos, um foi de frango, o outro foi marisco. Olá malta, espero que tenham dormido bem. A minha cama não é muito confortável, mas nós vamos trocar isto. São 8 da manhã e devemos estar a vestir já por causa de 8 de sair de casa. Sair de casa não, ainda temos que tomar um pequeno almoço. O que é que será que é o pequeno almoço? Ainda estou um bocadinho reticente. Estou a pensar. Fiz e estou a gravar ao mesmo tempo, portanto eu não vou falar muito, mas é para vos mostrar isto, que eu acho que os vlogs assim têm mais piada. Alguém não gosta de vlogs, mas pronto. E é isso, beijinhos! Acabei de comprar umas batatas fritas que sabem a ovo. Mas sabem bué a ovo mesmo, vocês não têm noção. Tipo a parte laranja e a branca, é mesmo bué. Já, sabe mesmo bué a ovo. A tua história trágica. Deixem o like. Exatamente. A minha história é para contar isto? É. Eu não tenho como é pena que encontrei isto num banquinho ali. Devia ser tipo um presente. E agora tipo. Não encontrar a pessoa. Opa, tão boa. Mas não! Não ficar com ele como recordação. Pronto, agora vai roubar a pessoa. Estou com medo de roubar! Não é roubo! Pagámos tipo 10€. 10€. Yeah. 9,20. 9,20. Yeah. 9,20 mais 2€. Yeah. 11€. 11,20. Um beijinho para ti.
tirei 3 postais, parecem polaroids e são beijos. Tipo, isto aqui estava numa janela, tirei uma foto ao bocado. E adorei. Todo mundo é feliz, todos somos guaranis. Todo mundo quer cantar. Anda, balança de alegria, que a vida são 2 dias. Musical é bem fixe, esta tem em cima do ar e são beijinhos. E pronto, foi dinheiro bem gasto. Malta, estou a ficar sem bateria, tenho que ir pôr isto a carregar no hotel, mas estamos quase a chegar ao hotel. Primeiro, aliás, já chegámos ao hotel, mas vamos agora a um supermercado comprar comida e etc. E pronto, é só para dizer que vamos a um supermercado e depois eu falo com vocês em casa, beijinho. Olá malta, bom dia. Então hoje é sábado? Hoje é sábado e amanhã vamos embora. E o meu outfit de hoje para o Parque Warner é este vestido lindíssimo com estas sapatilhas brancas. Ontem à noite usei All Star. Eu não vos mostrei porque nós já fomos ao supermercado e estivemos nos quartos, então pronto. E além disso estava a carregar as baterias, ficaram as duas sem bateria ontem. Mas ontem foi um dia em cheio, portanto. Pronto, ele é assim, transparente, é muito giro. E pronto, malta, é isso. As minhas caras amigas estão aqui. Olá, bom dia. Bom dia. Bom dia. Já tomaste o pequeno almoço e tudo. Inês? Olá. Olá. E pronto, eu vou gravar com a GoPro porque é a mesma coisa que na Sevilha. Se ainda não viste o vídeo, vai ver. E pronto, beijinhos. Portem-se bem. Empunhei meu anel de rubi para te levar ao concerto que havia no Rivoli. Sun rays and on we'll go.
turn us to thousands, and we'll grow in number. Passámos à frente dos portugueses. E depois, fala mais alto, eles disseram, okay. Eles disseram que ah, isto não parece dos portugueses. E eu disse assim, I don't speak português. Mas eu estava a brincar no português, disse mesmo aquele tipo, mesmo coisa. E depois ele assim, ah, inglês também não, que isso não é nada. Bem, malta, eu estou mesmo exausta, como vocês conseguem ver, e já estou em casa, finalmente. Minhas olheiras estão gigantes. Portanto, já sabem, espero que tenham gostado do vídeo. Eu vou trazer vários vlogs assim que seja possível. Espero que esteja a correr tudo bem. E não se esqueçam de subscrever o canal aqui embaixo, ativar o sininho e pôr gosto neste vídeo. E é isso, malta. Mil beijinhos. Portem-se bem.